Eu vou deixar para vocês esses 3 terrilins, esses salmos, de preparação para a radiação cósmica que acontecerá a partir do início da noite do dia 22 de abril. Essa radiação cósmica, ela acontece apenas uma vez ao ano. Para aqueles que querem uma mudança no seu modo de pensar, é uma grande oportunidade. Rezem esses salmos, menos à noite, para que vocês possam estar preparados para esse momento tão sublime e tão maravilhoso. Lembrando, é uma oportunidade única que acontece uma vez ao ano. Tem mais explicações no meu canal em relação à celebração de Pêssar dos anos anteriores, para você entender o que significa. Essa radiação cósmica, ela acontece a partir do início do dia 22 de abril de 2024 e fica por um pequeno período de tempo. Vale muito a pena se preparar para essa grande mudança. Terrilim 148. Louvado seja o Eterno, louvai-o nas alturas dos céus, os anjos e todas as legiões que ele criou. Que o louvem o sol, a lua e todas as estrelas resplandecentes. Que o louvem o mais elevado dos céus e as águas que estão ainda acima deles, porque por sua palavra foram criados. Determinou-lhes seu lugar no universo e decretou-lhes leis que cumprirão eternamente. Louvai o Eterno, ó monstros marinhos e habitantes dos abismos, fogo e granizo, neve, vapores e ventos tempestuosos, todos obedientes à sua lei, montanhas e outeiros, frutos das árvores e todos os troncos, animais selvagens e todo o gado, répteis e seres emplumados, reis e todos os governantes, príncipes e todos os juízes, moços e moças, anciãos e crianças, louvem todos o nome do Eterno, cuja glória é exaltada acima das maiores alturas. Sua glória se estende além dos céus e da terra. Ele elevará a glória do seu povo e o louvor de seus devotos servidores. Os filhos de Israel o exaltarão, dizendo: Louvado seja o Eterno. Aleluia. Terrilim 149. Louvado seja o Eterno, erguei-lhe uma nova canção, e que seu louvor esteja sempre presente na congregação de seus devotos. Exulte Israel no louvor a seu Criador, que se alegrem com o seu rei todos os filhos de Sião. Que saibam louvar seu nome com alegria e dança, e com pandeiros e harpas. Entoe-lhe melodias, pois o Eterno se alegra com seu povo, ele beneficiará os humildes com a sua salvação, que se regozijem com sua glória os que lhe são devotos, e que continuamente lhe entoam canções com alegria. Exaltações ao Eterno provém de seus lábios, e em suas mãos portam espadas afiadas, para exercer vingança contra as nações, e para castigar os povos que contra ele se rebelam, para com cadeias aprisionar seus reis, e com férreos guilhões seus nobres, para fazê-los cumprir a sentença por ele decretada, e assim, em esplendor e alegria, louva-lo-ão todos os seus devotos, dizendo: Louvado seja o Eterno. Aleluia. Terrilim 150. Louvado seja o Eterno. Vinde louvá-lo em seu santuário. Louvai-o diante do firmamento, onde se manifesta seu poder.
Louvai-o pela grandeza de seus atos, louvai-o como deve ser louvado por sua extraordinária dimensão. Louvai-o ao som do chofar, louvai-o com o saltério e a harpa, louvai-o com melodias e ritmos, louvai-o com a música de órgãos e flautas. Louvai-o com o clangor dos símbolos, louvai-o com altissonantes trombetas. Que todos os seres vivos louvem ao Eterno. Louvado seja o Eterno. Aleluia. Terrilim 150. Louvado seja o Eterno, vinde louvá-lo em seu santuário. Louvai-o diante do firmamento, onde se manifesta seu poder. Louvai-o pela grandeza de seus atos, louvai-o como deve ser louvado, por sua extraordinária dimensão. Louvai-o ao som do chofar, louvai-o com o saltério e a harpa. Louvai-o com melodias e ritmos, louvai-o com a música de órgãos e flautas. Louvai-o com o clangor dos símbolos. Louvai-o com altissonantes trombetas. Que todos os seres vivos louvem ao Eterno. Louvado seja o Eterno. Aleluia. Terrilim 150. Louvado seja o Eterno, vinde louvá-lo em seu santuário. Louvai-o diante do firmamento, onde se manifesta seu poder. Louvai-o pela grandeza de seus atos, louvai-o como deve ser louvado, por sua extraordinária dimensão. Louvai-o ao som do chofar, louvai-o com o saltério e a harpa. Louvai-o com melodias e ritmos, louvai-o com a música de órgãos e flautas. Louvai-o com o clangor dos símbolos, louvai-o com antissonantes trombetas. Que todos os seres vivos louvem ao Eterno. Louvado seja o Eterno. Aleluia. Terrilim 150. Louvado seja o Eterno, vinde louvá-lo em seu santuário. Louvai-o diante do firmamento, onde se manifesta seu poder. Louvai-o pela grandeza de seus atos, louvai-o como deve ser louvado, por sua extraordinária dimensão. Louvai-o ao som do chofar, louvai-o com o saltério e a harpa, louvai-o com melodias e ritmos, louvai-o com a música de órgãos e flautas. Louvai-o com o clangor de símbolos, louvai-o com altissonantes trombetas. Que todos os seres vivos louvem ao Eterno. Louvado seja o Eterno, aleluia. Terrilim 150. Louvado seja o Eterno, vinde louvá-lo em seu santuário, louvai-o diante do firmamento, onde se manifesta seu poder. Louvai-o pela grandeza de seus atos, louvai-o como deve ser louvado, por sua extraordinária dimensão. Louvai-o ao som do chofar, louvai-o com saltério e a harpa, louvai-o com melodias e ritmos. Louvai-o com a música de órgãos e flautas. Louvai-o com o clangor de símbolos, louvai-o com dissonantes trombetas. Que todos os seres vivos louvem ao Eterno. Louvado seja o Eterno. Aleluia. Terrilim 148. Louvado seja o Eterno, louvai-o nas alturas dos céus. Os anjos e todas as legiões que ele criou. Que o louvem o sol, a lua e todas as estrelas resplandecentes. Que o louvem os mais elevados céus e as águas que estão ainda acima deles. Porque por sua palavra foram criados. Determinou-lhes seu lugar no universo. Decretou-lhes leis que cumprirão eternamente. Louvai o Eterno, ó monstros marinhos e habitantes dos abismos, fogo e granizo, neve e vapores, e ventos tempestuosos, todos obedientes à sua lei. Montanhas e outeiros, frutos das árvores e todos os troncos, animais selvagens e todo o gado, répteis e seres emplumados, reis e todos os governantes, príncipes e todos os juízes, moços e moças, anciões e crianças, louvem todos o nome do Eterno, cuja glória é exaltada acima das maiores alturas. Sua glória se estende além dos céus e da terra. Ele levará a glória de seu povo e o louvor dos seus devotos servidores, os filhos de Israel. Exaltarão, dizendo: louvado seja o Eterno. Aleluia. Terrilim 149. Louvado seja o Eterno, erguei-lhes uma nova canção, e que seu louvor esteja sempre presente na congregação dos seus devotos. Exultem Israel no louvor a seu Criador, que se alegrem
com o seu rei todos os filhos de Sião. Que saibam louvar seu nome com alegria e dança e com pandeiros e harpas. Entoe-lhes melodias, pois o Eterno se alegra com seu povo. Ele beneficiará os humildes com a sua salvação, que se regozijem com sua glória os que lhe são devotos. E que continuamente lhe entoem canções com alegria. Exaltações ao Eterno provêm de seus lábios, e em suas mãos portam espadas afiadas, para exercer vingança contra as nações, e para castigar os povos que contra eles se rebelam, para com cadeias aprisionar seus reis, e com férreos guilhões seus nobres, para fazê-los cumprir a sentença por ele decretada. E assim, em esplendor e alegria, louvarão todos os seus devotos, dizendo: louvado seja o Eterno. Aleluia. Terrilim 150. Louvado seja o Eterno, vinde louvá-lo em seu santuário, louvai-o diante do firmamento, onde se manifesta seu poder. Louvai-o pela grandeza de seus atos, louvai-o como deve ser louvado por sua extraordinária dimensão. Louvai ao som do chofar, louvai-o com saltério e harpa, louvai-o com melodias e ritmos, louvai-o com a música de órgãos e flautas. Louvai-o com o clangor dos símbolos, louvai-o com antissonantes trombetas. Que todos os seres vivos louvem ao Eterno. Louvado seja o Eterno. Aleluia. Terrilim 150. Louvado seja o Eterno, vinde louvá-lo em seu santuário, louvai-o diante do firmamento, onde se manifesta seu poder. Louvai-o pela grandeza de seus atos, louvai-o como deve ser louvado por sua extraordinária dimensão. Louvai-o ao som do chofar, louvai-o com o saltério e a harpa, louvai-o com melodias e ritmos, louvai-o com a música de órgãos e flautas. Louvai-o com o clangor dos símbolos, louvai-o com dissonantes trombetas. Que todos os seres vivos louvem o Eterno. Louvado seja o Eterno. Aleluia. Terrilim 150. Louvado seja o Eterno, vinde louvá-lo em seu santuário, louvai-o diante do firmamento, onde se manifesta o seu poder. Louvai-o pela grandeza de seus atos. Louvai-o como deve ser louvado por sua extraordinária dimensão. Louvai-o ao som do chofar, louvai-o com saltério e a harpa, louvai-o com melodias e ritmos. Louvai-o com a música de órgãos e flautas. Louvai-o com clangor de símbolos, louvai-o com altissonantes trombetas. Que todos os seres vivos louvem ao Eterno. Louvado seja o Eterno, aleluia. Terrilim 150. Louvado seja o Eterno, vinde louvá-lo em seu santuário, louvai-o diante do firmamento, onde se manifesta o seu poder. Louvai-o pela grandeza de seus atos. Louvai-o como deve ser louvado por sua extraordinária dimensão. Louvai-o ao som do chofar, louvai-o com o saltério e a harpa. Louvai-o com melodias e ritmos. Louvai-o com a música de órgãos e flautas. Louvai-o com o clangor de símbolos, louvai-o com altissonantes trombetas. Que todos os seres vivos louvem ao Eterno. Louvado seja o Eterno. Aleluia. Terrilim 150. Louvado seja o Eterno, vinde louvá-lo em seu santuário, louvai-o diante do firmamento, onde se manifesta seu poder. Louvai-o pela grandeza dos seus atos. Louvai-o como deve ser louvado por sua extraordinária dimensão. Louvai-o ao som do chofar. Louvai-o com o saltério e a harpa. Louvai-o com melodias e ritmos, louvai-o com música de órgãos e flautas. Louvai-o com clangor de símbolos, louvai-o com altissonantes trombetas. Que todos os seres vivos louvem ao Eterno. Louvado seja o Eterno, aleluia. Terrilim 150. Louvado seja o Eterno, vinde louvá-lo em seu santuário, louvai-o diante do firmamento, onde se manifesta seu poder. Louvai-o pela grandeza de seus atos, louvai-o como deve ser louvado por sua extraordinária dimensão. Louvai-o ao som do chofar, louvai-o com saltério e a harpa, louvai-o com melodias e ritmos, louvai-o com a música de órgãos e flautas. Louvai-o com o clangor de símbolos, louvai-o com antissonantes trombetas. Que todos os seres vivos louvem ao Eterno. Louvado seja o Eterno. Aleluia. Terrilim 148. Louvado seja o Eterno.
louvai-o nas alturas dos céus. Os anjos e todas as legiões que ele criou. Que o louvem o sol, a lua e todas as estrelas resplandecentes. Que o louvem o mais elevado dos céus e as águas que estão ainda acima deles. Porque por sua palavra foram criados. Determinou-lhes seu lugar no universo e decretou-lhes leis que cumprirão eternamente. Louvai o Eterno, ó monstros marinhos e habitantes dos abismos, fogo e granizo, neve, vapores e ventos tempestuosos, todos obedientes à sua lei, montanhas e outeiros, frutos das árvores e todos os troncos, animais selvagens e todo o gado, répteis e seres emplumados, reis e todos os governantes, príncipes e todos os juízes, moços e moças, anciãos e crianças, louvem todos o nome do Eterno, cuja glória é exaltada acima das maiores alturas. Sua glória se estende além dos céus e da terra. Ele elevará a glória do seu povo e o louvor de seus devotos servidores. Os filhos de Israel o exaltarão, dizendo: Louvado seja o Eterno. Aleluia. Terrilim 149. Louvado seja o Eterno, erguei-lhe uma nova canção, e que seu louvor esteja sempre presente na congregação de seus devotos. Exulte Israel no louvor a seu Criador, que se alegrem com o seu rei todos os filhos de Sião. Que saibam louvar seu nome com alegria e dança, e com pandeiros e harpas. Entoe-lhe melodias, pois o Eterno se alegra com seu povo, ele beneficiará os humildes com a sua salvação, que se regozijem com sua glória os que lhe são devotos, e que continuamente lhe entoam canções com alegria. Exaltações ao Eterno provém de seus lábios, e em suas mãos portam espadas afiadas, para exercer vingança contra as nações, e para castigar os povos que contra ele se rebelam, para com cadeias aprisionar seus reis, e com férreos guilhões seus nobres, para fazê-los cumprir a sentença por ele decretada, e assim, em esplendor e alegria, louva-lo-ão todos os seus devotos, dizendo: Louvado seja o Eterno. Aleluia. Terrilim 150. Louvado seja o Eterno. Vinde louvá-lo em seu santuário. Louvai-o diante do firmamento, onde se manifesta seu poder. Louvai-o pela grandeza de seus atos, louvai-o como deve ser louvado por sua extraordinária dimensão. Louvai-o ao som do chofar, louvai-o com o saltério e a harpa, louvai-o com melodias e ritmos, louvai-o com a música de órgãos e flautas. Louvai-o com o clangor dos símbolos, louvai-o com altissonantes trombetas. Que todos os seres vivos louvem ao Eterno. Louvado seja o Eterno. Aleluia. Terrilim 150. Louvado seja o Eterno, vinde louvá-lo em seu santuário. Louvai-o diante do firmamento, onde se manifesta seu poder. Louvai-o pela grandeza de seus atos, louvai-o como deve ser louvado, por sua extraordinária dimensão. Louvai-o ao som do chofar, louvai-o com o saltério e a harpa. Louvai-o com melodias e ritmos, louvai-o com a música de órgãos e flautas. Louvai-o com o clangor dos símbolos. Louvai-o com altissonantes trombetas. Que todos os seres vivos louvem ao Eterno. Louvado seja o Eterno. Aleluia. Terrilim 150. Louvado seja o Eterno, vinde louvá-lo em seu santuário. Louvai-o diante do firmamento, onde se manifesta seu poder. Louvai-o pela grandeza de seus atos, louvai-o como deve ser louvado, por sua extraordinária dimensão.
Louvai ao som do chofar, louvai-o com saltério e harpa, louvai-o com melodias e ritmos, louvai-o com a música de órgãos e flautas. Louvai-o com o clangor dos símbolos, louvai-o com antissonantes trombetas. Que todos os seres vivos louvem ao Eterno. Louvado seja o Eterno. Aleluia. Terrilim 150. Louvado seja o Eterno, vinde louvá-lo em seu santuário, louvai-o diante do firmamento, onde se manifesta seu poder. Louvai-o pela grandeza de seus atos, louvai-o como deve ser louvado, por sua extraordinária dimensão. Louvai ao som do chofar, louvai-o com saltério e harpa, louvai-o com melodias e ritmos, louvai-o com a música de órgãos e flautas. Louvai-o com clangor de símbolos, louvai-o com altissonantes trombetas. Que todos os seres vivos louvem ao Eterno. Louvado seja o Eterno, aleluia. Terrilim 150. Louvado seja o Eterno, vinde louvá-lo em seu santuário, louvai-o diante do firmamento, onde se manifesta seu poder. Louvai-o pela grandeza de seus atos, louvai-o como deve ser louvado por sua extraordinária dimensão. Louvai ao som do chofar, louvai-o com saltério e harpa, louvai-o com melodias e ritmos. Louvai-o com a música de órgãos e flautas. Louvai-o com o clangor de símbolos, louvai-o com dissonantes trombetas. Que todos os seres vivos louvem ao Eterno. Louvado seja o Eterno. Aleluia. Terrilim 148. Louvado seja o Eterno, louvai-o nas alturas dos céus. Os anjos e todas as legiões que ele criou. Que o louvem o sol, a lua e todas as estrelas resplandecentes. Que o louvem os mais elevados céus e as águas que estão ainda acima deles. Porque por sua palavra foram criados. Determinou-lhes seu lugar no universo. Decretou-lhes leis que cumprirão eternamente. Louvai o Eterno, ó monstros marinhos e habitantes dos abismos, fogo e granizo, neve e vapores, e ventos tempestuosos, todos obedientes à sua lei. Montanhas e outeiros, frutos das árvores e todos os troncos, animais selvagens e todo o gado, répteis e seres emplumados, reis e todos os governantes, príncipes e todos os juízes, moços e moças, anciões e crianças, louvem todos o nome do Eterno, cuja glória é exaltada acima das maiores alturas. Sua glória se estende além dos céus e da terra. Ele levará a glória de seu povo e o louvor dos seus devotos servidores, os filhos de Israel. Exaltarão, dizendo: Louvado seja o Eterno. Aleluia. Terrilim 149. Louvado seja o Eterno, erguei-lhes uma nova canção, e que seu louvor esteja sempre presente na congregação dos seus devotos. Exultem Israel no louvor a seu Criador, que se alegrem com o seu rei todos os filhos de Sião. Que saibam louvar seu nome com alegria e dança e com pandeiros e harpas. Entoem-lhes melodias, pois o Eterno se alegra com seu povo. Ele beneficiará os humildes com a sua salvação, que se regozijem com sua glória os que lhe são devotos. E que continuamente lhe entoem canções com alegria. Exaltações ao Eterno provêm de seus lábios, e em suas mãos portam espadas afiadas, para exercer vingança contra as nações, e para castigar os povos que contra eles se rebelam, para com cadeias aprisionar seus reis, e com férreos guilhões seus nobres, para fazê-los cumprir a sentença por ele decretada. E assim, em esplendor e alegria, louvarão todos os seus devotos, dizendo: Louvado seja o Eterno. Aleluia. Terrilim 150. Louvado seja o Eterno, vinde louvá-lo em seu santuário, louvai-o diante do firmamento, onde se manifesta seu poder. Louvai-o pela grandeza de seus atos, louvai-o como deve ser louvado por sua extraordinária dimensão. Louvai ao som do chofar, louvai-o com saltério e harpa, louvai-o com melodias e ritmos, louvai-o com a música de órgãos e flautas. Louvai-o com o clangor dos símbolos, louvai-o com dissonantes trombetas. Que todos os seres vivos louvem ao Eterno. Louvado seja o Eterno.
Aleluia. Terrilim 150. Louvado seja o Eterno, vinde louvá-lo em seu santuário, louvai-o diante do firmamento, onde se manifesta seu poder. Louvai-o pela grandeza de seus atos, louvai-o como deve ser louvado por sua extraordinária dimensão. Louvai-o ao som do chofar, louvai-o com o saltério e a harpa, louvai-o com melodias e ritmos, louvai-o com a música de órgãos e flautas. Louvai-o com o clangor dos símbolos, louvai-o com dissonantes trombetas. Que todos os seres vivos louvem o Eterno. Louvado seja o Eterno. Aleluia. Terrilim 150. Louvado seja o Eterno, vinde louvar-o em seu santuário, louvai-o diante do firmamento, onde se manifesta o seu poder. Louvai-o pela grandeza de seus atos. Louvai-o como deve ser louvado por sua extraordinária dimensão. Louvai-o ao som do chofar, louvai-o com saltério e a harpa, louvai-o com melodias e ritmos. Louvai-o com a música de órgãos e flautas. Louvai-o com clangor de símbolos, louvai-o com dissonantes trombetas. Que todos os seres vivos louvem ao Eterno. Louvado seja o Eterno, aleluia. Terrilim 150. Louvado seja o Eterno, vinde louvá-lo em seu santuário, louvai-o diante do firmamento, onde se manifesta o seu poder. Louvai-o pela grandeza de seus atos. Louvai-o como deve ser louvado por sua extraordinária dimensão. Louvai-o ao som do chofar, louvai-o com o saltério e a harpa. Louvai-o com melodias e ritmos. Louvai-o com a música de órgãos e flautas. Louvai-o com o clangor de símbolos, louvai-o com dissonantes trombetas. Que todos os seres vivos louvem ao Eterno. Louvado seja o Eterno. Aleluia. Terrilim 150. Louvado seja o Eterno, vinde louvá-lo em seu santuário, louvai-o diante do firmamento, onde se manifesta seu poder. Louvai-o pela grandeza dos seus atos. Louvai-o como deve ser louvado por sua extraordinária dimensão. Louvai-o ao som do chofar. Louvai-o com o saltério e a harpa. Louvai-o com melodias e ritmos, louvai-o com música de órgãos e flautas. Louvai-o com clangor de símbolos, louvai-o com altissonantes trombetas. Que todos os seres vivos louvem ao Eterno. Louvado seja o Eterno, aleluia. Terrilim 150. Louvado seja o Eterno, vinde louvá-lo em seu santuário, louvai-o diante do firmamento, onde se manifesta seu poder. Louvai-o pela grandeza de seus atos, louvai-o como deve ser louvado por sua extraordinária dimensão. Louvai-o ao som do chofar, louvai-o com saltério e a harpa, louvai-o com melodias e ritmos, louvai-o com a música de órgãos e flautas. Louvai-o com o clangor de símbolos, louvai-o com dissonantes trombetas. Que todos os seres vivos louvem ao Eterno. Louvado seja o Eterno. Aleluia. Terrilim 148. Louvado seja o Eterno. Louvai-o nas alturas dos céus, os anjos e todas as legiões que ele criou. Que o louvem o sol, a lua e todas as estrelas resplandecentes. Que o louvem o mais elevado dos céus e as águas que estão ainda acima deles. Porque por sua palavra foram criados. Determinou-lhes seu lugar no universo e decretou-lhes leis que cumprirão eternamente. Louvai o Eterno, ó monstros marinhos e habitantes dos abismos, fogo e granizo, neve, vapores e ventos tempestuosos, todos obedientes à sua lei, montanhas e outeiros, frutos das árvores e todos os troncos, animais selvagens e todo o gado, répteis e seres emplumados, reis e todos os governantes, príncipes e todos os juízes, moços e moças, anciãos e crianças, louvem todos o nome do Eterno, cuja glória é exaltada acima das maiores alturas. Sua glória se estende além dos céus e da terra. Ele elevará a glória do seu povo e o louvor de seus devotos servidores. Os filhos de Israel o exaltarão, dizendo: Louvado seja o Eterno. Aleluia.
Terrilim 149. Louvado seja o Eterno, erguei-lhe uma nova canção, e que seu louvor esteja sempre presente na congregação de seus devotos. Exulte Israel no louvor a seu Criador, que se alegrem com o seu Rei todos os filhos de Sião. Que saibam louvar seu nome com alegria e dança, e com pandeiros e harpas. Entoe-lhe melodias. Pois o Eterno se alegra com seu povo, ele beneficiará os humildes com a sua salvação, que se regozijem com sua glória os que lhe são devotos, e que continuamente lhe entoam canções com alegria. Exaltações ao Eterno provém de seus lábios, e em suas mãos portam espadas afiadas, para exercer vingança contra as nações, e para castigar os povos que contra ele se rebelam, para com cadeias aprisionar seus reis, e com férreos guilhões seus nobres, para fazê-los cumprir a sentença por ele decretada, e assim, em esplendor e alegria, louvá-lo-ão todos os seus devotos, dizendo: Louvado seja o Eterno. Aleluia. Terrilim 150. Louvado seja o Eterno. Vinde louvá-lo em seu santuário. Louvai-o diante do firmamento, onde se manifesta seu poder. Louvai-o pela grandeza de seus atos, louvai-o como deve ser louvado por sua extraordinária dimensão. Louvai-o ao som do chofar, louvai-o com o saltério e a harpa, louvai-o com melodias e ritmos, louvai-o com a música de órgãos e flautas. Louvai-o com o clangor dos símbolos, louvai-o com altissonantes trombetas. Que todos os seres vivos louvem ao Eterno. Louvado seja o Eterno. Aleluia. Terrilim 150. Louvado seja o Eterno, vinde louvá-lo em seu santuário. Louvai-o diante do firmamento, onde se manifesta seu poder. Louvai-o pela grandeza de seus atos, louvai-o como deve ser louvado, por sua extraordinária dimensão. Louvai-o ao som do chofar, louvai-o com o saltério e a harpa. Louvai-o com melodias e ritmos, louvai-o com a música de órgãos e flautas. Louvai-o com o clangor dos símbolos. Louvai-o com altissonantes trombetas. E todos os seres vivos louvem ao Eterno. Louvado seja o Eterno. Aleluia. Terrilim 150. Louvado seja o Eterno, vinde louvá-lo em seu santuário. Louvai-o diante do firmamento, onde se manifesta seu poder. Louvai-o pela grandeza de seus atos, louvai-o como deve ser louvado, por sua extraordinária dimensão. Louvai-o ao som do chofar, louvai-o com o saltério e a harpa. Louvai-o com melodias e ritmos, louvai-o com a música de órgãos e flautas. Louvai-o com o clangor dos símbolos, louvai-o com antissonantes trombetas. Que todos os seres vivos louvem ao Eterno. Louvado seja o Eterno. Aleluia. Terrilim 150. Louvado seja o Eterno, vinde louvá-lo em seu santuário. Louvai-o diante do firmamento, onde se manifesta seu poder. Louvai-o pela grandeza de seus atos, louvai-o como deve ser louvado, por sua extraordinária dimensão. Louvai ao som do chofar, louvai-o com o saltério e a harpa, louvai-o com melodias e ritmos, louvai-o com a música de órgãos e flautas. Louvai-o com o clangor de símbolos, louvai-o com altissonantes trombetas. Que todos os seres vivos louvem ao Eterno. Louvado seja o Eterno, aleluia. Terrilim 150. Louvado seja o Eterno, vinde louvá-lo em seu santuário, louvai-o diante do firmamento, onde se manifesta seu poder. Louvai-o pela grandeza de seus atos, louvai-o como deve ser louvado, por sua extraordinária dimensão. Louvai-o ao som do chofar, louvai-o com o saltério e a harpa, louvai-o com melodias e ritmos. Louvai-o com a música de órgãos e flautas. Louvai-o com o clangor de símbolos, louvai-o com dissonantes trombetas. Que todos os seres vivos louvem ao Eterno.
Louvado seja o Eterno. Aleluia. Terrilim 148. Louvado seja o Eterno, louvai-o nas alturas dos céus. Os anjos e todas as legiões que ele criou. Que o louvem o sol, a lua e todas as estrelas resplandecentes. Que o louvem os mais elevados céus e as águas que estão ainda acima deles. Porque por sua palavra foram criados. Determinou-lhes seu lugar no universo. Decretou-lhes leis que cumprirão eternamente. Louvai o Eterno, ó monstros marinhos e habitantes dos abismos, fogo e granizo, neve e vapores, e ventos tempestuosos, todos obedientes à sua lei. Montanhas e outeiros, frutos das árvores e todos os troncos, animais selvagens e todo o gado, répteis e seres emplumados, reis e todos os governantes, príncipes e todos os juízes, moços e moças, anciões e crianças, louvem todos o nome do Eterno, cuja glória é exaltada acima das maiores alturas. Sua glória se estende além dos céus e da terra. Ele levará a glória de seu povo e o louvor dos seus devotos servidores, os filhos de Israel. Exaltarão, dizendo: louvado seja o Eterno. Aleluia. Terrilim 149. Louvado seja o Eterno, erguei-lhes uma nova canção, e que seu louvor esteja sempre presente na congregação dos seus devotos. Exultem Israel no louvor a seu Criador, que se alegrem com o seu Rei todos os filhos de Sião. Que saibam louvar seu nome com alegria e dança, e com pandeiros e harpas. Entoem-lhes melodias, pois o Eterno se alegra com seu povo. Ele beneficiará os humildes com a sua salvação, que se regozijem com sua glória os que lhes são devotos, e que continuamente lhe entoem canções com alegria. Exaltações ao Eterno provêm de seus lábios, e em suas mãos portam espadas afiadas, para exercer vingança contra as nações, e para castigar os povos que contra ele se rebelam, para com cadeias aprisionar seus reis, e com férreos guilhões seus nobres, para fazê-los cumprir a sentença por ele decretada. E assim, em esplendor e alegria, louvarão todos os seus devotos, dizendo: louvado seja o Eterno. Aleluia. Terrilim 150. Louvado seja o Eterno, vinde louvá-lo em seu santuário, louvai-o diante do firmamento, onde se manifesta seu poder. Louvai-o pela grandeza de seus atos, louvai-o como deve ser louvado por sua extraordinária dimensão. Louvai ao som do chofar, louvai-o com saltério e harpa, louvai-o com melodias e ritmos, louvai-o com a música de órgãos e flautas. Louvai-o com o clangor dos símbolos, louvai-o com dissonantes trombetas. Que todos os seres vivos louvem ao Eterno, louvado seja o Eterno. Aleluia. Terrilim 150. Louvado seja o Eterno, vinde louvá-lo em seu santuário, louvai-o diante do firmamento, onde se manifesta seu poder. Louvai-o pela grandeza de seus atos, louvai-o como deve ser louvado por sua extraordinária dimensão. Louvai-o ao som do chofar, louvai-o com um saltério e a harpa, louvai-o com melodias e ritmos, louvai-o com a música de órgãos e flautas. Louvai-o com o clangor dos símbolos, louvai-o com dissonantes trombetas. Que todos os seres vivos louvem o Eterno. Louvado seja o Eterno. Aleluia. Terrilim 150. Louvado seja o Eterno, vinde louvá-lo em seu santuário, louvai-o diante do firmamento, onde se manifesta o seu poder. Louvai-o pela grandeza de seus atos. Louvai-o como deve ser louvado por sua extraordinária dimensão. Louvai-o ao som do chofar, louvai-o com saltério e a harpa, louvai-o com melodias e ritmos. Louvai-o com a música de órgãos e flautas. Louvai-o com clangor de símbolos, louvai-o com altissonantes trombetas. Que todos os seres vivos louvem ao Eterno. Louvado seja o Eterno, aleluia. Terrilim 150. Louvado seja o Eterno, vinde louvá-lo em seu santuário, louvai-o diante do firmamento, onde se manifesta o seu poder. Louvai-o pela grandeza de seus atos. Louvai-o como deve ser louvado por sua extraordinária dimensão.
Louvai ao som do chofar, louvai-o com o saltério e a harpa. Louvai-o com melodias e ritmos. Louvai-o com a música de órgãos e flautas. Louvai-o com o clangor de símbolos. Louvai-o com antissonantes trombetas. Que todos os seres vivos louvem ao Eterno. Louvado seja o Eterno. Aleluia. Terrilim 150. Louvado seja o Eterno, vinde louvá-lo em seu santuário, louvai-o diante do firmamento, onde se manifesta seu poder. Louvai-o pela grandeza dos seus atos. Louvai-o como deve ser louvado por sua extraordinária dimensão. Louvai-o ao som do chofar. Louvai-o com o saltério e a harpa. Louvai-o com melodias e ritmos. Louvai-o com música de órgãos e flautas. Louvai-o com clangor de símbolos. Louvai-o com altissonantes trombetas. Que todos os seres vivos louvem ao Eterno. Louvado seja o Eterno. Aleluia. Tehillim 150. Louvado seja o Eterno, vinde louvá-lo em seu santuário, louvai-o diante do firmamento, onde se manifesta seu poder. Louvai-o pela grandeza de seus atos, louvai-o como deve ser louvado por sua extraordinária dimensão. Louvai-o ao som do chofar, louvai-o com saltério e a harpa, louvai-o com melodias e ritmos, louvai-o com a música de órgãos e flautas. Louvai-o com o clangor de símbolos, louvai-o com antissonantes trombetas. Que todos os seres vivos louvem ao Eterno. Louvado seja o Eterno. Aleluia.